Como transformar a sua vida de Geshe Kelsang Gyatso. Capítulo Morte. Ninguém deseja sofrer. Dia e noite, inclusive em nossos sonhos, tentamos instintivamente evitar até mesmo o mais leve e insignificante sofrimento. Isso indica que, embora não estejamos plenamente conscientes disso, o que realmente buscamos do mais fundo do nosso coração é a libertação permanente do sofrimento. Há momentos em que estamos livres de sofrimento físico e dor mental, mas esses momentos nunca perduram. Não demora muito até que nosso corpo se torne novamente desconfortável ou doente e que nossa mente esteja perturbada por preocupações e infelicidade. Não importa o problema que superemos, é apenas uma questão de tempo para que outro surja e tome o seu lugar. Isso mostra que, apesar do nosso desejo por libertação permanente do sofrimento, nunca fomos capazes de concretizá-lo. Enquanto as delusões ou aflições mentais permanecerem em nossa mente, nunca seremos completamente livres do sofrimento. Podemos desfrutar momentos de pausa ou alívio, mas não demora muito para que nossos problemas retornem. A única maneira de colocar um fim, uma vez por todas, ao nosso sofrimento é seguir o caminho espiritual. Já que todos desejam do fundo do coração a libertação completa do sofrimento, podemos ver que, na verdade, todos precisam seguir o caminho espiritual. No entanto, porque nosso desejo por prazer mundano é muito intenso, nós temos pouco ou nenhum interesse pela prática espiritual. Do ponto de vista espiritual, essa ausência de interesse pela prática espiritual é um tipo de preguiça denominada preguiça do apego. Enquanto tivermos essa preguiça, a porta para a libertação estará fechada para nós, e, consequentemente, continuaremos a vivenciar problemas nesta vida e sofrimento sem fim, vida após vida. A maneira de superar essa preguiça é meditar sobre a morte. Precisamos contemplar e meditar repetidamente sobre a nossa morte, até obtermos uma profunda realização sobre ela. Embora, num nível intelectual, todos nós saibamos que, definitivamente, estamos caminhando para a morte, nossa consciência sobre a morte permanece superficial. Na medida em que nosso conhecimento intelectual sobre a morte não toca nosso coração, continuamos a pensar todos os dias: eu não vou morrer hoje, eu não vou morrer hoje. Mesmo no dia de nossa morte, ainda estaremos pensando sobre o que faremos no dia ou nas semanas seguintes. Essa mente que pensa todo dia "eu não vou morrer hoje" é enganosa. Ela nos conduz na direção errada e faz com que a nossa vida humana se torne vazia. Por outro lado, por meditar sobre a morte, substituiremos gradativamente o pensamento enganoso "eu não vou morrer hoje" pelo pensamento não enganoso "pode ser que eu morra hoje". A mente que espontaneamente pensa todos os dias "pode ser que eu morra hoje" é a realização sobre a morte. É essa realização que elimina diretamente a nossa preguiça do apego e abre a porta para o caminho espiritual. Em geral, podemos ou não morrer hoje? Não sabemos. No entanto, se pensarmos todos os dias "pode ser que eu não morra hoje", esse pensamento irá nos enganar, porque vem da nossa ignorância. Porém, se em vez disso pensarmos todos os dias "pode ser que eu morra hoje", esse pensamento não irá nos enganar, porque vem da nossa sabedoria. Esse pensamento benéfico impedirá a nossa preguiça do apego e irá nos encorajar a preparar o bem-estar das nossas incontáveis vidas futuras ou a aplicar grande esforço para ingressar no caminho à libertação. Desse modo, iremos tornar a nossa vida humana significativa. Para meditar sobre a morte, contemplamos que nossa morte é certa e inevitável, mas que a hora da nossa morte é incerta. Depois, precisamos compreender que na hora da morte e após a morte, somente a prática espiritual pode nos ajudar.